Gostei aqui nessa exposição, os portáteis. Sério, que coleção bacana de portátil. Praticamente tudo que foi comercial saiu e vendeu, vendeu bem ou vendeu mal, tá aqui. Tô falando os comercialmente vendáveis, não os obscuros e nem o Xing Ling. Só de Xing Ling, só na primeira leva tem muito mais do que aqui. Nokia N-Gage, Game Boy, Wonderswan, Neo Geo Pocket Color, toda a leva de Game Boy que saiu até hoje, Nintendo 3DS, os PlayStation portáteis, muito louco. Navinha que solta o tirinho nas outras. Sensacional exposição. Muita informação. Não, pera aí. Muitos produtos, muitos games, mas não muita informação. É uma exposição que o videogame fala por si só, mas todos os funcionários estão preparados para atender. Bastante coisa, realidade virtual. Aqui os consoles de todas as épocas praticamente, jogos variados, esquisitices, coisas em 3D, coisas raras, computador, tela tripla, o ultra raro óculos 3D do Nintendinho, jogando, né? Claro que não veio pro Brasil. Aliás, só ficou no Japão, nem foi para muitos países. Computador, ali um pouco de informação, olha que legal a iluminação. Iluminação colorida, para dar um realce na exposição. Sensacional. E tem ó, uma parte de dança, né, de jogo de dança. Lá dentro o pessoal tá falando de jogos de dança lá. Não gosto dessa porra. Aqui alguns materiais de merchandising da Naughty Dog. Sensacional, lindo, maravilhoso. Maravilhoso. Jack Dexter, Parappa the Rapper. Materiais de merchandising que vinha. Se eu te disser que essa versão do Uncharted 2 é vendida por quase 30 mil reais. Pode acreditar. Fizeram acho que 500 peças para sortear numa campanha online. E quem ganhasse ia ganhar a edição especial assinada pelos desenvolvedores. Objeto de relíquia, objeto de cobiça. E aqui uma sessão de fliperama. Muito bacana, onde tem a história. E um negócio que eu adorei. Os primeiros rabiscos do Super Mario feito pelo próprio Shigeru Miyamoto. E aqui conta uma historiona, né? De como surgiu o jogo. Também um pouco inspirado no Popeye. Eu sempre soube disso. Puta que pariu, inspirado no Popeye com certeza. World of Warcraft. Olha que muito legal. Alguns sketches de Tomb Raider também. Sensacional.
desenho aqui, o próprio jogo do PlayStation. O próprio Tomb Raider, ó. Tomb Raider, 1996. Olha aqui alguns fliperamas, propaganda de fliperama da época. Olha a arte, top, meu, muito louco. Aqui uns gabinetes legais também importados. Tudo aqui é importado, tá? Nada nacional. E aqui a seção de fliperama, tipo os anos 80 e 90. Só falar nada, né? Gentlemen, start your engines. Outrun, gabinete em pé. Acelerava, escolhia a música e arregaçava. Neo Geo, gabinete oficial Neo Geo, com 6 jogos que você podia alternar. Esse gabinete era legal porque ele tinha uma vida útil longa dentro do fliperama. O dono comprava dentro do próprio cartucho MVS 6 jogos. Na placa, né, no caso, não cartucho. Alguns jogos clássicos de quando a gente era mais jovem, né? Isso aqui eu falo pro pessoal da minha época. Puta que pariu! Meu Deus. Não vou dizer nada. Pac-Man, Buck Rogers, Centipede. Não, tá meio ruim. Esse é o Centipede do Atari, mas a versão de fliperama. Gabinete super bem conservado também. Do outro lado tem um cafezinho pra gente aproveitar. Welcome to NBA Jam! Muito louco, hein? NBA Jam, Virtua Fighter 2. Puta exposição, vale a pena. Fiquei contente de ter aparecido uma coisa dessa aqui no Brasil. Apesar dos games serem comercialmente bem aproveitados, eles ainda não têm uma observação cultural. Então gostaria que tivesse muito mais exposições desse jeito aqui pra gente poder aproveitar. Vale a pena. Vale a pena vir aqui ver. Quem gosta de videogame, 100%. Alguns desenhos do Sonic, mostrando a evolução. Hoje tá até mais evoluído. Ó, que clássico, meu. A história do Sonic. Pra quem já é do métier de game, isso aqui não é muito novidade. Porque a gente que tá sempre vendo coisas na internet tem acesso a tudo isso. Mas é muito legal você poder pegar. Eu vou dizer que eu adorei muito o óculos 3D do Nintendinho. Eu achei sensacional. Olha lá, pessoas especiais acompanhando a gente, pessoas do coração que precisam acompanhar a gente nos todos os momentos, principalmente em momentos legais. Amorzinho, tudo bem? Legal. Queria jogar, mas tem gente lá. É, super concorrido. Vale a pena. Coisas bizarras, né? Virtual Boy, aqui dá pra jogar. Ele colocou numa sustentação fixa, que o original é impossível. Só cair essa porra. Olha lá, exposição grande, viu? Tem bastante coisa. Adorei. Bom, pessoal, valeu, obrigado. Isso aqui é uma coisa histórica. Eu espero que tenha muito mais daqui pra frente. Obrigado, pessoal, que trouxe a era dos games pro Brasil. Daqui a pouco vai estar no Rio de Janeiro. Vale a pena ir. Um abraço, pessoal.